pede. Não dá mais, canal Digão. Salve, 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 Digo Insiste na área. Mais um vídeo pra vocês. Hoje a saga começa. E, mano, pela abertura vocês viram que o bagulho vai ficar louco. Parabéns, você é o 10 do time do Juninho. Parabéns, você é o 10 do time do Fred. Vamos que vamos, né, parça? Rapaziada, super clássico chegando. Já fomos escolhidos, né, Diego? Esse é o 10 do time do Juninho, o 10 do time do Fredão. Fred, muito obrigado, pode contar comigo, mano, que a gente não vai dar boi pra esses caras, mano. Juninho, eu já sabia, né, jogar contra mim não dá. Junte-se a ele. Ah, você sabe, caramba. Você sabe que me escolheu? Sabe o que eu acho gozado? Eu tava vendo os vídeos do Desimpedido do Super Clássico lá, né? Aí o Juninho ficou falando de mim lá e vai me escolhe agora. É o mundo da mole, meu. Ei, Juninho, seu bundão. Não, mas é o que você falou, mano. Tem que se juntar, né? É isso. Eu e o Diegão vamos trazer vários vídeos antes do Super Clássico, pra aquecer o Super Clássico. É isso mesmo, é um aquecimento. Só que agora vai ser o desafio do Camisa 10, mano. Eu contra o Lucaneta, Lucaneta contra mim. É isso, e a gente vai fazendo uma somatória de pontos até chegar no dia do Super Clássico final. E quem perder vai pagar uma aposta pro outro. É isso, tá preparado? Mas a aposta é pesada e a gente vai revelar no final do vídeo. Isso, isso. E, mano, já vamos começar hoje com esse vídeo incrível, mano, que a gente vai destruir a cara do Juninho. Eu vou destruir a cara do Juninho e eu a cara do Fred. Mano, é desafio do ângulo, mano. Tem que acertar na cara dos caras. Tá ali, ó. É isso. Juninho é meu time, eu vou defender o Juninho. É, e eu vou chutar nele. Só bomba na cara do Juninho. Beleza? São quantos chutes pra cada? Vai ser três desafios, Lu. Três desafios. O primeiro, chutinho normal. Pá. Bola parada. O segundo, mano, vai ser quebrado. Pá. Pode ser de primeira ou vai dar pronto. Então, é, beleza. Tá? Você escolhe. E o último, letra. Letra? Você quer que a perna é fera. Letra é mais da hora. Letra é fera. Então vamos é de letra. Então é isso. Fechou. Cada rodada soma um ponto. Aí depois vai ter o jogo no futsal, que já vai valer também. Um ponto. A gente vai jogar com o time das estrelas, das lendas, verdade. Vai ter uma somatória de três pontos. Cada desafio vale três pontos. Ah, cada desafio vale três. Mas o último final lá no campo. Lá no campo, Pacaembu. Vale 10. Ai. Fechou? Fechou, aí tem chance de todo mundo ganhar. É, mas lá é o que vai valer. Só que um plus, velho. Eu gosto, eu gosto. Você gosta, né? Inventar a regra. Se fizer gol, vale dois pontos. Lá. Lá no Super Campo. No campo. No campo. Beleza. No futsal também. Vale um, fechou? Demorou. Vale um pontinho. Fechou. Beleza, fiquem ligados aí, porque vai ter lá no canal Desimpedidos, jogo de futsal. Meu time do Fred contra os das lendas. E do Lu também contra os das lendas. Beleza, e depois no final, no Pacaembu. Dia 11 de dezembro, mano. 11 todo de mundo dezembro, lá. Cola véio. Lá, todo mundo. Garanta seu ingresso, mano. Vai lá no canal Desimpedidos, compra seu ingresso. Dia 11, Pacaembu lotado pra ver esse clássico maravilhoso. Lucaneta versus Diego Freestyle. Clássico dos camisa 10. Verdadeiro clássico. Esquece. Vamos pro desafio. Vamos tirar um paro ímpar pra ver quem começa chutando. Três chutes de cada, né? Demorou. Você quer o quê? Como eu sou o 10, eu sou o par. Então tá. Um, dois, três e... Um é ímpar, Lucaneta começa. Um ponto pra mim. Já vai. Ué, não é tudo que ganha vai somando? Autorizado? Vou arregaçar o Fredão. Vem aí. Quis meter força. Vem de jeito. Juninho. If you don't know about Deco, by now group work, check out the... Subiu, pai. Tô pegando o jeito da bola. Segundo chute. Agora já era, Fredão. Esquece. Fred, como faz meu irmão de canalha? Degola, filhão, é degola. Um ponto pro pai. Eu tô pronto, Zinho. Tá prontíssimo. Tô pronto. Mal, mas... Ô, Di, como ele tá tentando acertar o Juninho, o vosso canal, e lá os caras repetem várias vezes, vai de novo. Não. Não, lá, é igual lá. Ué, pode ir. Tá me dando uma chance? É, o Juninho mesmo. Ai, tô beleza. É, ninguém mandou me dar uma chance, ó. Quem falou que não arregaçou? 1 a 1. Bora pra segunda rodada, Diegão. Peguei.
alguém mandou você me dar mais uma chance, velho. Mano, é sério, rapaziada. Me deu uma chance, eu acertei. 1-1. É isso? É, segunda rodada. Segunda rodada agora. Bate pronto. Ou de primeira. Ou de primeira. É, tanto faz. Eu escolho. Você vai do quê? De primeira? Não sei, tô em dúvida. Eu vou de primeira. Vou de primeira também. Pode ir? Show. Até todo mundo. If you don't know about the combine, I'll regret. Check out the. Ai, ai. Quase. Sem carinho, Juninho. Ah, só tirou um papel. Tá, valeu, não valeu? E aí, posso falar? Eu acho que valeu. Valeu. Valeu, acertei, acertei. Vá, acerta, acerta. Não, não, vamos pra terceira rodada. Ah, vai, te dou uma chance. Não, a gente já fez muito fake, já a gente não faz isso. Bora pra última parte do desafio, letra. Agora é letrinha. Letrinha. Mas vai ter que ser uma letra forte pra estourar. Pra quebrar. Pra quebrar o rostinho deles. Tentar. Pode ir? Ei, lembrando, tá 2-1 pro pai. Não. Que é isso? Ah, oh, tá louco? Tem que acertar o Júnior. Não entendi, viado. Que é isso? O que você fez? Não, foi por ele ter chamado de gordo lá, o cara dos impedidos. Me chama de gordo e escolhe o time dele. Não, vamos bater sério, vamos bater. É do Fred, pô. Ah, foi mal. Pode ir? Quebrou? Aqui não tem fake, a gente sem cortes direto, entendeu? Eu quis te mostrar como quebrar o isopor. Caraca, tá inteirinho aqui, ó. O garoto. O que que eu faço? O que que eu faço com esse... com essa foto? O que que eu faço com essa foto? Faz igual aconteceu na Supercopa. O que que você fez com ele na Supercopa? Tô no meu bolso. Falou, rapaziada. Diegão saiu na frente nessa corrida do super clássico do final do ano. 3-0. 3-0. 3 pontos pro Diegão. Mas toma. Oh. E o último desafio vale? 10 pontos. Super clássico do céu. Lá no Pacaembu, hein, mano. Vamos lotar lá, rapaziada. Rapaziada, se inscreve no canal aí, deixa o seu like. Segue nossas redes sociais, @lucaneta10, @diegofreestyle. A gente vai trazer uma saga de super clássico. Um esquenta pra vocês não ficarem só esperando dia 11, dia 11, dia 11. Que demora demais. Então, como o Diegão ganhou, tá 3-0 pra ele, ele vai encerrar o vídeo. Um abraço pros meus fãs aí que ficam me citando nos outros vídeos. É nóis. Valeu, Lu. Tamo junto, meu irmão, mano. 3-0, já comecei bem. Lembrando que vai ter vídeo lá no Desimpedidos. O jogo conta as estrelas, as lendas, ex-jogadores. Vai valer também 3 pontos. Cada desafio vale 3 pontos. E agora, rapaziada, já comenta aí no vídeo. Vocês viram lá no canal Desimpedidos a montagem dos times. O time do Fred e o time do Juninho. Comenta aí qual que você achou melhor. Beleza? Se é o time do Lu Caneta ou é o time do Juninho. Tamo junto. Moral, eu acho que agora tá o do Lu. Que isso, Japa? Ô, você vai jogar? Vem aqui, ô Japa!